Sabe que você fez um standard. Bicho, esse cara fez um standard, fez um rhythm changes, cara. Tô aqui com o Thiago do Espírito Santo. É do Espírito Santo ou Espírito Santo? Pela numerologia, quando eu fiz há muitos anos atrás, eu tirei o do. E tá até engraçado, é uma brincadeira. Eu tirei o do porque rolava Thiago do Espírito Santo, que é de São Paulo. E aí a galera, ô, conterrâneo, fala assim, não, de São Paulo. Eu tirei o do, assumi só o sobrenome. Tô aqui com o Thiago Espírito Santo. Que bicho é um multi-instrumentista, arranjador, compositor, barra pesadíssima. Mas eu tô falando o seguinte, pensa numa barra pesada. Pô, que prazer ter você aqui. Pô, obrigado, Nelson, que honra. Porra. Obrigado, poxa. Que alegria. E esse temaço? Esse tema, cara, chama No Big Deal. No Big Deal? Não, tá nesse pensando. Disco aqui, ó. The Jazz Tradition. The Jazz Tradition. Esse disco foi o seguinte, eu fui chamado para gravar em 2011, pelo Jim Stinnett, um baixista americano, já não está mais aqui entre nós, ele faleceu faz 2 anos, mas ele me convidou para gravar um disco de jazz. Ele me viu tocando aqui no Brasil e falou, você toca jazz? Eu falei, toco. Ele falou, não, você toca jazz que nem americano. Eu falei, eu sei, eu ouvi o mesmo disco que você. E aí, a gente estava na casa dele, escolhendo o repertório, ele falou, tem que botar uma composição sua. Eu falei, tá bom, o que você tem? Aí eu falei, de jazz, nada, mas eu faço um tema agora. E eu compus na hora, assim, na casa dele, eu compus esse tema. Assim, 5 minutos eu falei, pronto, aqui, ó, esse tema. E o nome, eu falei, ah, no big deal, nada demais, vai, vamos gravar. Não tem problema. É isso aí. Deu é um sorte. Temaço, pô, é uma delícia uma de tocar. Uma delícia de tocar, caraca. E a gente aqui tocando, meio sem saber quem ia fazer a melodia aqui, ó. Ah, assim que é bom. Essa é a tá ideia. Certo, nada né? demais, mas nada, tá tudo acontecendo. Total, é, pô. Mas, Thiago, você falou um pouquinho lá de trás, porque você vem de uma família, você tem um DNA meio forte. Ah, sim, pedigree. Que aqui, isso que você falou agora, isso é uma coisa muito séria. Você falou pro cara assim, eu ouvi os mesmos discos que você ouviu. Porque música, para mim, é um idioma. Uhum. É um idioma. A pessoa Sim. ouve e, porra, igual a pessoa que aprende a falar, né? O cara aprende a falar, tá, fica 2 anos lá ouvindo. De repente ele começa, opa, essa palavra aqui, fala assim, vai ensinando a boca a falar. Sim. Dali a pouco a pessoa tá falando, né? E em música é a mesma coisa. Você tem que estar dentro do ambiente, você tem que estar ouvindo, tem que estar imerso naquele ambiente. E você nasceu imerso num ambiente top, né? Porque
Tua mãe é a Silvia Góes, é uma pianista maravilhosa, excepcional, sim, né? E teu pai é nada mais nada menos que o Edmar Espírito Santo, que é uma lenda. É um ícone da música brasileira. Um cara muito fora da curva, assim, sim, a musicalidade, sim, muito barra pesada. Então você nasceu num berço, cara, que não tinha muita coisa para fazer, não tinha muito para onde você ir, né? Ah, então, até comento com a galera que, assim, a minha régua foi muito diferente. Aquilo ali era meu pai e minha mãe, eu não tinha noção de quem eles eram musicalmente. Uhum. Então, o que eu cresci ouvindo, vendo os ensaios, shows, gravações, aquilo ali, era legal, a galera que tocava. Aquilo, eu sou filho do Messi, cresci vendo meu pai jogando bola com aqueles caras, você vê os caras batendo na bola diferente desde criança. Então, isso mudou muito a minha régua. Depois, na minha primeira fase adulta da vida, né, meus 20 e poucos, aí começou a cair um monte de ficha de as oportunidades que eu tive de conviver, de tocar, de conhecer. Então, assim, eu não vou dizer que eu pulei etapas, porque eu vivi muito, estudei bastante, mas eu pude ver... Não, você estava no ambiente, você estava no... Muito, muito favorável, mesmo. Assim, era tudo pronto, tudo... A informação estava toda ali, e é legal porque é uma geração que não tinha internet, então era analógico mesmo. Então era a geração vinil, fita cassete, conversa, estudar. Pô, vamos ouvir o disco? Então, quantas vezes eu não vi meu pai botando o disco para ouvir aquele disco? Pô, não, vamos escutar esse disco? Pô, dá o play, escuta aí. E ficar aí, ouvir o trabalho, e ouvir o todo. Isso foi genial. E assim que a gente aprende, né? É assim que aprende até hoje. É o idioma, exatamente, é o falar. Você vai aprender alemão? Bicho, vamos... Entra num lugar, todo mundo falando alemão. Opa! Fica ouvindo. Daí a pouco você pega uma palavrinha. Mas o que é isso mesmo? Me explica aqui, como é que é isso aqui? Ah, é assim. Ah, porra, é assim, é legal. Daí a pouco você tá falando. Tem uma coisa que eu tenho falado assim, que é... O play, a tradução do play, brincar. Não é tocar. O play é o brincar e é o jogar. É um jogar, jogo. É um... Mas para jogar, você tem que conhecer não só as regras do jogo, mas ter ritmo de jogo, que é jogar com ritmo, com as notas, com os acordes e trocar. É te ouvir, é me ouvir, é te acompanhar, é tocar junto. Esse é o jogo. Aí você fala, nossa. Aí você fala, a gente ensaia? Não, mas a gente fala o mesmo idioma. A gente não inventou nota, a gente não inventou ritmo. Exatamente. Mas a gente aprendeu a usar, que nem no português, exatamente, ou qualquer outro idioma. E como é genial ver assim. Eu vejo você tocar falando, pô, que legal, tô tocando guitarra com o Nelson. Eu tô feliz, você não faz ideia. Eu sou muito seu fã, assim, de muitas décadas, e, bicho, feliz daqui, tá aqui. Pô, nossa, demais. Feliz, mas... Cara, uma honra. Gente, eu conheço o Thiago desde moleque. O Thiago... Cara, eu lembro de você indo naqueles festivais, bicho. Ou quando eu tocava alguma coisa com teu pai, alguma coisa, você tava sempre... E no Festival de Curitiba, eu lembro de você... Você indo, ficando nas aulas. Aborrecente. Assim, totalmente. Adolescente, moleque. Cheio de espinha na cara ainda. Aquele moleque, né? Uma pochete cheia de Kit Kat. E já ali naquele ambiente, né? Eu acho isso... Nossa, aprendi muito. Eu lembro de uma aula, você tinha um arranjo para várias guitarras tocando Trilhos Urbanos. Era a coisa mais linda, bicho. É lindo aqui, né? Eu adorava, eu ficava olhando assim, falando, nossa! E eu lembro, você até falou, pô, o filho do Arismar até quer tocar? Eu, Nossa, aquela cara, aquele medo. Normal, né? Mas, poxa, bicho, muito, muito bom. E, pô, a honra tá aqui hoje. Finalmente, agradecer a todo mundo que pediu pra eu estar aqui. Todo mundo finalmente pediu, finalmente eu vim, né? Poxa. Aliás, já vim pedindo muito tempo. Mas, opa, pô, você tá na minha lista desde o começo, cara. Não fechou da gente Madeu, fazer, agora, né? Foi. Agora desencantamos. E, aliás, pô, posso mostrar o que eu ganhei aqui? Mostra, pô. Olha só. Aliás, vamos fazer uma coisa aqui. Vamos brindar, um brinde, porque aí aparece o teu nome e o nome do programa. Olha lá, viva. Mistério total, não que tem nessa contar. Caneca. É molhado. É a única coisa que vocês vão saber. Deixa a imaginação do pessoal. Isso. Mas você, quer dizer, você tem essa coisa de ter nascido nesse berço, né, bacana, mas você foi achando o seu caminho também, né? Inclusive em termos de instrumento. Apesar de você ter uma coisa de tocar o mesmo instrumento do teu pai, os mesmos instrumentos do teu pai... Mas você também toca alguma coisa de piano, você toca... O que mais você toca? Fala aí. Toco percussão, toco bateria, mas assim, eu aprendi outros instrumentos. Eu tenho bandolim em casa, tem pandeiro, tem tambor, tem djembe, tem um monte de coisa, porque eu sempre
uso isso a favor de... Eu sempre exercitando a humildade de entender o funcionamento daquele instrumento para que quando eu vá tocar com aquele outro instrumento, o que ele precisa de mim como baixista? Muito bacana. Eu melhorei como baixista estudando muito guitarra, porque eu escuto você tocando e falo, pô, eu sei como eu posso fazer essa guitarra soar bem com o meu baixo. Então, legal, é esse trabalho de me colocar no lugar do outro músico para que a música soe bem. Tiago, você está falando um negócio aqui pra mim, que é tão importante isso aí para mim. Porque eu sempre entendi que tocar em com a nossa função quando a gente toca com alguém. A minha função é fazer você dar o seu melhor. A minha função é essa, não é te atrapalhar, não é mostrar que eu toco pra cacete, não é nada disso. A minha função é o seguinte: como é que eu faço pra esse cara aqui tá confortável pra tocar o melhor que ele tem pra dar? Porque é isso que vai fazer que a música seja bacana, né? Exatamente. E você tá falando exatamente isso. Eu costumo falar isso direto nas aulas. Rapaziada, a nossa função é fazer com que o outro toque melhor. Toque não melhor do que ele toca, que ele toque o melhor que ele tem pra dar. Porque se eu quiser tocar e te atrapalhar, eu tô acabando com a música, viu? Às vezes eu vejo show assim, sabia? Me dá uma pena, cara. Eu falo, porra, que pena. Porra, a música tá sentindo aí. É engraçado. Essa geração nova que tá chegando, muito musical, tem muita informação. Estão de parabéns, mas tem uma coisa que eles focam muito no groove. Então o cara aprende, decora uma coisa, ele repete aquilo bem, mas ele não troca com aquilo. Tem que tomar um cuidado nisso, que o fazer o outro soar bem é tocar com a pessoa e para a pessoa, né? O com e para. É. E isso daí é uma coisa muito simples, que é o olhar no olho, é o ouvir, é o escutar, e você fala. E, lógico, acho maravilhoso, assim, muita gente com muita técnica, mas a técnica é uma coisa que você conquista repetindo, legal. É. Agora, emoção e convívio, educação, aí é experiência, é vivência, aí tem que... Tem que passar por isso. É, e como é bom, assim. Tem que ver isso. Quantas vezes a gente tocou a mesma música e até hoje eu continuo aprendendo. A gente vai tocar a música no último bloco aí. É. Eu continuo descobrindo coisa nessa música que a gente vai sempre. Tocar. Sempre. Sempre. Né? Então sempre. Tem gente que fala, ah, eu não gosto de tocar essa música, é simples. Você fala, olha, eu adoro tocar, eu acho ela maravilhosa. É difícil fazer soar bem, mas... Mas, Thiago, uma coisa bacana, assim, porque você, como eu falei, assim, que você pegou o seu caminho, né? Que tem a coisa do teu pai, da tua mãe, dos instrumentos, teus instrumentos em casa, mas você pegou o seu caminho. E como é que foi isso, a sua... Porque eu vejo na tua carreira que você virou você é um artista solo. Você é um artista, né? Solo. Você tem pouca carreira de sideman, né? Porque assim, toquei com esse, fiquei fazendo turnê com esse, tudo, né? Com aquilo. Você tocou com um monte de gente, porque você troca com um monte de gente, normal. Sim. Mas até comigo, até na minha banda você já tocou, né? Posso dizer, pô, posso botar no meu currículo, pô. Thiago Espírito Santo já foi baixista na minha banda, pô. Mas o aliás, até hoje era, de vez em quando, opa. É só ligar, né? Com certeza. E Ida, eu já fui lá tocar na sua banda também, no seu show. Com certeza. Porque a gente tem várias opções de carreira, né? Eu tava falando hoje com o Ricardo Pontes. O Ricardo foi um cara que tocou com todo mundo e fez a carreira dele de ser músico de estúdio, gravar com os outros. E eu vejo que a sua carreira é fazer o teu lance. Sim. E você sempre teve... Pô, eu lembro da primeira vez que eu te chamei. Acho que foi a primeira vez que eu te chamei para tocar. Foi ali naquele conservatório de Tatuí. Sim, Tatuí. Foi a primeira vez que a gente tocou junto. Tocou no show mesmo. Sim. Que a gente nunca tinha tocado. Eu te mandei as partes. Você, o Barata e o Chico Chagas. O Chico Chagas, um quartetinho. E aí você chegou lá, pô, já pronto pra caramba. Mas eu saquei. Aí você chegou pra mim, Nelson, eu posso montar minha barraquinha ali do lado de fora? Porque você já tinha aquela coisa do empreendedor, do cara que sabe... Eu tinha o merchandising. E tal, não sei o que. Você sempre foi ligado nisso e em fazer a tua carreira. Mas você pode falar um pouquinho como é que você foi construindo isso? Isso foi uma coisa que aconteceu naturalmente? Você foi buscando? Eu sempre aprendi que... Eu sempre, primeiro, agradeço sempre a geração, as gerações que vieram antes de mim, porque eu não tive que abrir uma estrada. Eles abriram a estrada. Raul de Souza, Hermeto, Egberto, Ayrton, Flora, meu pai, você. Vocês abriram uma estrada e eu, quando eu cheguei no jogo, já tinha ali 4 pistas asfaltadas, rode com o seu carro. Aprenda a dirigir aqui nessa velocidade aqui para se dar bem e vai e põe seu carro na pista. E aí eu tive que entender, lógico, a música, mas tive que entender a carreira, que também não é fácil.
Mas eu não tive que abrir muita porta comparado com o que foi aberto nos últimos 60 anos para hoje. E essa galera abriu porta e ficou assim. Hoje eu vivo de música instrumental. Não hoje, há 20 anos que eu vivo de música instrumental. E, graças a Deus, sempre bem, sempre melhorando, construindo. Mas tem uma coisa que eu aprendi que não foi na música, foi em programação neurolinguística, que é acreditar. Eu tenho que acreditar em mim, eu tenho que me instigar o tempo inteiro para me manter criativo. Então, por que que eu estudo a guitarra? Porque eu quero estudar harmonia, mas o baixo, o acorde é grave. E eu gosto de baixo de 4 cordas. Eu toco de 5 agora, fretless, mas o que eu gosto... O de 5 se eu tenho uma mais grave? Tem uma mais grave, uma si. Então o acorde, pô, eu tenho 5 notas, o acorde não vai ficar aquela ponta que eu quero. E eu falei, bom, guitarra. Mais próximo, a digitação aproxima e melhora a minha técnica no baixo e melhora na guitarra. Um compensa o outro. Eu achei um jeito onde eu não acabo não mudando muito a mão. Uhum. Então eu acabei buscando isso. Quando eu comecei a tocar, meu pai falou, quer tocar, tem que tocar pra caramba. Não quero filho bico na minha família. Você vai tocar, vai ter que tocar direito. Foi a melhor coisa que ele fez, porque assim, mesmo tempo que ele falou isso, mas e aí? Aqui não, pô. Ele ouve e fala, e aí? Ah, se vira aí, bicho, se vira aí, ouve aí, ouve aí. É. Mas como é que é? Ouve. É. Eu ficava olhando, começa tudo por aqui. Ouve? Como assim ouve? Hoje eu entendo que sim, ouve. É exatamente isso. Só que quanto tempo demora, né? Percepção musical, uma coisa que até hoje eu estudo. Só que o nível de percepção que você tem, que eu tenho, é diferente do cara que pode estar assistindo agora e tá começando e tá entrando no jogo agora. Pô, legal, você tá montando o Lego da rodinha do carro. Seu carro ainda não tá rodando na estrada. Então você vai o quê? Treinar o ouvido, treinar o acorde, treinar a leitura de cifra, pegar repertório, ouvir os caras que improvisam bem. Aí não é roubar, você vai aprender a frase que ele fez. Exatamente. A frase é boa. Fundamental, pegar. E aí você vai aprender, aprendeu a melodia. Vocabulário, isso é vocabulário, pô. E é tão bom você reconhecer uma frase, você ouvir e reconhecer, não só falar. Delícia. Pá, que e principalmente quando o cara resolve diferente, você fala, opa, foi para um outro lado, é aquela, mas ela tá de outro jeito. É bom isso, né? Exatamente, com o sabor dele, com a identidade dele. Em outro acorde, diferente do que você costuma, né, ouvir, pô, esse cara usou isso num lugar primeiro, diferente. Joey Pass, o primeiro cara que eu chapei ouvindo isso. Eu ouvi uma frase aí, ele fez a mesma frase em outro acorde, eu falei. Como é que é isso? Como é que é? Volta. Exatamente. Essa frase ele tocou, ele foi. Aí fui entender o que era o campo harmônico na prática, no jogo. É. Não a teoria do papel, que é fundamental para explicar, mas o como é usado no jogo e o nível de domínio. Falei, que legal. E, pô, você tem isso tocando pra caramba. Eu falo, olha, que legal. Ele também entendeu como é que usa essa bicicleta. Essa linguagem, exatamente. E é isso. Só que demora. Demora o tempo de contato, influência de cada um. E é pro resto da vida, né, velho? Não acaba. Pro resto da vida você vai... Que vai moldar. Você vai amassando aquele pão ali, né? Porque isso é uma. É a regra do. Como é que você diz? Não é. A regra dos sons. Aí a regra do ritmo é outra. Porque você toca comigo, eu tenho um ritmo diferente do ritmo do Ney Conceição, e diferente do ritmo do Arthur Maia, e diferente do ritmo do Pipoquinha, ou do Marcinho Eiras, ou do Sandro Reich. Mas forma de sentir todo mundo tem o ritmo bom, mas cada um tem o seu negócio. E aí a gente vai sempre, esse cara é assim, então, que legal. Então eu vou. Bicho, você sabe que aqui no Café Lá em Casa, isso é, pra mim tá sendo uma escola desde que eu comecei. Porque cada pessoa que senta aqui sente o tempo de uma forma diferente. Cada um sente de uma forma diferente. Uhum. E aí, nos primeiros 30 segundos, fica aquele negócio assim, como é que é? O que está acontecendo aí? Tá para frente, tá para trás, ele tá muito na cabeça. Aí, quando você acha onde o cara tá e começa a tocar, né? Igual essa tua música, esse... A gente começou a tocar, ela ainda tava um pouquinho assim, um para frente, outro para trás. Tá... De repente, a gente achou... Sim. A gente achou onde ela... Exatamente. Onde ela é colocada, né? E aí foi... Bacana demais isso. É isso. Bom, e o legal de ver como o jogo, né? Só voltando do lá play, no play. É que nem o jogo de. Passei a bola, passou errado, não vou sentar no chão e chorar, passei a bola errado. Não! Segue o jogo. Continua. O jogo continua. Próximo acorde, próximo compasso. Vamos aí. Bora. Pô, como é. Aí eu agradeço muito a idade de entender e falar: olha só, que legal. E aqui tem muito essa coisa também, que a gente estava tocando, você viu que a gente tocou a música,
Se você parar e falar, pô, foi perfeito, foi exatamente tudo que a gente queria fazer. Não. Pô, mas foi o que foi. A verdade é aquela não ali. Sou eu. Se tiver perfeito, não sou eu. Exatamente. É que você não se preocupar com isso, né? A música ela acontece durante o tempo, o timeline. Então, cara, ela vai acontecer ali, vai para um lado, vai para o outro, ok. Às vezes uma curva dá uma derrapada, como é que foi? Aí tudo bem. Segue o mundo. Exatamente. Segue o baile. Aí é que eu. Acho que a grande beleza é isso. Porque a zona de segurança ela é fundamental no começo, porque você precisa ter um chão. É. Precisa ter um chão, mas você só vai alçar voo se você sair da zona de segurança. Você tem que sair. Não tem jeito. E isso não é pra tudo na vida. É. Então, assim, e meu pai fala uma frase que eu dei muita risada. Que a improvisação se lida com a beleza. E com a paciência. Com a paciência. É. Ah, essa daí é uma... Ah. Acertou, beleza. Errou, paciência. É bem isso. Total. Cara, eu tenho que relatar aqui para as pessoas um momento muito, muito bacana. Uma vez você me chamou para participar do teu show. Você ia fazer, sim, um show aqui no Rio, me chamou para fazer uma participação e tal. Sim. E eu lembro que eu tava numa época atribulado, cheio de coisa. Você me mandou as músicas e eu não ouvi, porque o show era dali a um mês e tal. Eu fui fazer outras coisas. Eu lembro até eu já tava... Eu não tinha ouvido as músicas. Aí, pô, o show ia ser no final de semana. Eu falei, pô, é bom dar uma ouvidinha nas coisas que... E eu não conhecia o seu trabalho de compositor mesmo. Não conhecia de verdade, né? Já tinha te visto tocar bastante, mas não conhecia mesmo, né? Aí eu lembro que eu tava na casa de um amigo meu lá em Lagoa Santa, lá em Belo Horizonte, na casa do Celcinho, um amigo, né? Tava lá, e aí eu falei, puta, tem esse show pra fazer com o Thiago final de semana, deixa eu dar uma ouvida. Peguei o telefone e tal, botei o negócio. Bicho, quando eu ouvi, eu caí pra trás, Thiago. Eu caí pra trás, porque eu não sabia que você era compositor, que você é. Você é um compositor de mão cheia mesmo. Obrigado, você é um super, bicho, compositor. As coisas que você faz, bicho, não tem matemática, não tem... É direto no coração do cara. Assim. Poxa, mas é, que honra. É foda. Muito barra pesada. Obrigado. E eu lembro que eu, na hora eu te liguei, eu te mandei um negócio, eu falei, pô, Thiago, eu tô ouvindo suas músicas agora, bicho. É bom demais. Essa veia de compositor, ela veio de onde? Também de você ficar... Você compõe todo dia, não compõe? Como é que... Você tem uma regularidade, você espera chegar uma inspiração, você... Porque tem uma frase do Picasso que eu acho ótima. O Picasso falava assim... A inspiração, quando ela chegar, vai me encontrar trabalhando. É foda essa. Então, me fala um pouquinho da tua experiência. Olha, acho que o Picasso respondeu, né? É uma questão diária, de assim... Exercício mesmo. Faz? Toca, faz, toca. E acredita, porque tudo é intenção. Um dó maior. Então, o cara pode tocar um dó maior e não comunicar. Mas eu ouvi pessoas tocando dó maior que eu falei, meu, nossa, Deus do céu. O Jobim tem esse poder em 99,9999 das composições dele de convencer e contar a história. É. Tem histórias que são antológicas, mas todas as histórias são boas. Aí eu comecei a entender o contador de histórias, o compositor, ele vai ter esse lado do... Ele te conduz com a melodia, mas a harmonia é a sensação, é o plano de fundo. Então, eu fico experimentando. Tem hora que para, que trava, tem hora que vem de uma vez só. Não tem uma... Nunca teve uma... Acho que pra ninguém tem uma regra, mas é acreditar muito. Quando eu comecei a primeira música que eu compus na vida, eu já tinha jogado umas 20 fora. É. Porque normal, é o processo de... Ah, não gostei. Aí eu falei... Aí eu lembro, tinha uma namorada minha que ela falou pra mim... Meu, se você não desistir dessa forma que você tá olhando, assim, desencana. Você tá muito encanado. Abre mão, relaxa, faz. Se tiver ruim, beleza, mas pelo menos você fez. Aí eu olhei e falei, pô, legal, valeu. Aí eu fiz uma. Aí depois de uma semana eu ouvi a música e falei, pô, não ficou tão ruim assim. Mas é normal, o cara vai gravar um solo, vai, põe pra gravar. Ah, posso fazer mais um take? Posso fazer outro? Você fala, agora... Você vai entrar na toca do coelho. Compor é a mesma coisa, porque que acorde você quer? Minha mãe me ensinou uma coisa genial, ela fala, filho, tem três sensações de harmonia,
Maior, menor e dominante. É isso aí. E aí você vê pra onde você quer levar. Aí você tem 12 cores diferentes, então você escolhe. Só que aí, a sensibilidade, né? Aquilo me toca, aquilo toca a música, aquilo leva pra onde? O Toninho Horta, por exemplo, eu lembro, sempre que eu encontro o Toninho, eu falo, pô, Toninho, aquele Parte em Olinda, aquela música dele. É uma janela atrás da outra, ele faz assim, muda o cenário, e um cenário é mais bonito. Você fala, tô vendo Game of Thrones, né? Só que com a trilha em baião, né? Só aquele cenário, você fala, ah, bicho! Como o cara consegue abrir janelas e tem acorde pra caramba. É. Então não é por quantidade de acorde, é por vocabulário de sensações que ele consegue te levar, escorando uma melodia, e no final é uma melodia mais popular, com a harmonia mais relax, mas a melodia é... Totalmente, né? Cantável. É isso. É. Então, acho que a receita é, tem que fazer, tem que tocar, tem que aprender, né? O convívio com música boa te influencia de música boa, né? O lado de, você só vai escolher um acorde bom se você ouvir música com acorde bom. Lógico. É o lado do, qual é a fonte, é o Jobim. O Jobim que você ouviu, vai, você o Stravinsky, ouviu Debussy, ouviu um monte de gente, você fala, nossa, parece standard, você fala, é. E o americano também, os standards conhecidos, todos vêm da mesma fonte. Mesma fonte. E eles são atemporais, isso é que é legal. A gente ouve até hoje, você pega... Eu amo o Tenderly. O Tenderly tocado em bossa nova é uma bossa nova. Acabei de gravar isso. É mesmo? É, no disco da Wanda Sá, eu produzi o disco dela. Amo, amo. Essa música de paixão. É um standard que mora no meu coração. Amo. É uma bossa nova. Você ouvir, você fala, pô, que é do Jobim essa música? E esse negócio que você estava falando agora de você vai tocar aquelas coisas que você ouviu, né? E como é que é importante o que toca no rádio, o que toca na TV, o que toca... No, né? Hoje em dia a gente ainda tem a opção de escolher mais ou menos, né? Não escolhe tanto porque acaba sendo influenciado para fazer outras coisas. Mas uma vez o Ian Guest... queridão. É, queridão. O Ian falou um negócio interessante. Ele falou assim, Nelson, a gente só fala, a gente só consegue falar... Ou melhor, ele fala, a gente só consegue ouvir e entender aquilo que a gente fala. Ou a gente só consegue falar aquilo que a gente ouve e entende. Uhum. Porque tem gente que acha que, não, caiu do céu pro cara, né? O cara tá fazendo esses acordes todos, pô, mas o cara descobriu uns acordes, que caiu do céu pra ele. Não, ele ouviu, procurou, achou, esse aqui, começou a usar. Aí o Ian falou um negócio legal, ele falou assim, que eu acho genial isso que ele falou, que ele falou assim, a gente só consegue, que se a pessoa fala assim... Porque dá uma sensação quando o cara tem uma fluência muito grande, você fala, pô, dá aquela sensação, que ela fala, nossa, esse cara, né? Aí o Ian fala assim, uma criança que nasceu no Brasil e só conviveu com gente falando em português, ela não vai falar chinês. Não vai. E uma criança brasileira que nasceu no Brasil, mas foi levada para a China, foi criada por pais chineses e só ouviu chinês, ela não vai saber falar português. Nasceu aqui, mas não sabe. Uhum. Ela só vai falar aquilo que ela ouviu. Então, a mesma coisa, a gente só consegue tocar as coisas que a gente ouviu e que a gente conseguiu transformar também. Porque você vai juntando, a nossa cabeça é meio que um liquidificador, né? Se ouve um negócio daqui, outro aqui, deixa eu juntar isso com isso. Ih, deu um lance novo aqui, interessante. Esse aqui eu nunca ouvi, mas ele é um somatório de tudo que você ouviu, né? Tem um negócio que, pô, caiu do céu direto pro cara. Aí tem muita história pra gente conversar, mas eu acho melhor a gente tocar uma música. E até uma coisa interessante, só pra complementar isso, que eu brinco dando aula, falo, sabe quando você tá tocando e dá tela azul? A tela azul significa o seguinte, o seu cérebro, ele manda o comando, né, pra mexer o dedo, ele não tem o comando. Chegou numa coisa, arquivo não encontrado, a mão não vai mexer. eu falo, você conhece os números, né, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0, você escreve qualquer número, legal, escreve meu CPF. Não, você vai esperar. Não, você precisa saber, você tem que ter uma referência. Tem que ter, senão, tem que ter ouvido, não adianta saber o número. É a mesma coisa, o cara faz assim, bicho. Deu dó maior. Assim, opa, espera só um pouquinho, vamos lá. O que é o dó maior? Como é que eu faço isso? Pra onde eu vou? E o que é isso? Isso é um bolero, é um samba, é uma bossa? Cara, ou só vou tocar uma escala, que um arpejo? Agora... Acabou. Bicho, isso é que você falou agora... Todo, é o contexto. A conversa começa aí, né? Oi, tudo bom? Agora o assunto, a gente vai falar de alguma coisa, senão acabou, você só cumprimentou e vai embora. Ou fica... Esse exemplo que você deu agora dos números é muito bom. O Alexandre Carvalho falou um negócio que é muito parecido com isso, o que ele falou.
Porque desmitificando essa coisa do, do... Porque tem gente que acha, não, eu vou aprender as notas e eu vou sair tocando. Não vai. Eu vou aprender as escalas e vou sair improvisando. Também não vai. Você vai ter que aprender mais do que isso. Você vai ter que, né? Claro que isso é um caminho que você tem que seguir. Mas o Alexandre falou assim, quando você fala para um cara, pra um cara assim, olha, aprende aí a escala maior, até agora improvisa, né? Aí ele falou assim, isso é como você chegar para uma criança e falar assim, ó, A, B, C, D, F, G, H, né? Letras. Cria as palavras aí. Não vai criar. Porra, vai ficar mudo. Pegar minha filha de 2 anos de idade, dou a faca e a cebola. Fala, corta aí. A mesma coisa. Ela sabe, mas não vai dar certo. Não vai dar certo. Não vai dar certo. Com fluência, não. A tentativa vai existir, mas o contato é legal. O contato é importante. Mas importante. Ouve. Claro. Tem que ouvir. É. Vamos tocar uma música sua? Mais uma música sua daquelas. Bora. Posso pegar o baixo? Toca onde você quiser. Se quiser tocar na bateria, não tem aqui. Mas tem uma bateria se quiser. Não vai montar agora, não. Tocar o baixo, onde você quiser. Ó. Quer que eu toque de guitarra mesmo, de violão? O que você quer fazer? Pode ser de guitarra, violão, o que você quiser. Violão também. Esse violão é lindo, hein, cara? É. Ele tá com harmonique também, né? Tá. É, esse captador é... Eu fiz um violão de 7, ficou 1 ano e meio fazendo, chegou agora. Um violão do João Scremin. Que delícia, bicho. Assim, dá até medo de tocar. Eu tiro ele da capa, só um respeito. Você fala, oi, calma. Com licença. Nossa. Uma vez eu comprei um violão de... Eu comprei um violão de 7, fiquei com ele 6 meses e passei pra frente. Não, não mão, deu certo. Dói a mão. A mão esquerda, ela... Não deu certo. Ela cobra. É, pra mim não deu certo, não. Não é muito, é muito distante da guitarra, né? A relação. A relação é muito diferente. É muito diferente. Vamos tocar aquela música. Como é que chama a música assim? Aquela música que a gente sua. Que você... Adeus ao Acaso. Adeus ao Acaso. Que baladaço. É uma balada meio... Meio meu bolero, balada. Meio bolero, meio caribiano. É, meio mascarade, meio... É. Pode ser. Então vamos embora. Thank you.
Nossa, que temaço. Ó. Oh. Tem um quarto pra morar aqui, pra gente tocar todo dia junto. Ó. Que alegria, cara. Quero convocar os letristas desse país. Paulo César Pinheiro, pô, olha aqui. Oxe. Pô, isso cabe uma letra, bicho. Opa. Muito. Pô, até massa, né? Pô, e o B, né? A influência é Bill Evans, né? Total. Aquele... Isso daí. É engraçado como você falou o negócio da onde vem. Eu escuto agora, eu falo, nossa. Eu comecei a lembrar os discos, o From Left to Right, do Bill Evans, como eu ouvi esse disco, mas muito. E tem uma música que tem uma coisa parecida com isso, só que a outra parte é o Masquerade, que lembra, só que é invertido, né? Masquerade, quando ele faz, ele faz primeiro menor, aí dominante. E eu falo. Mas tá no ar, tá no éter da música. Você fala, é bom, né? É bom demais. Sou suspeito pra falar que, ou coisa boa. Thiago, queria falar de umas outras coisas que tá rolando. Eu sei que esse vídeo aqui vai ficar aqui daqui a 10 anos, as pessoas vão ver, mas a gente tá em 2022, né? Finalzinho. Gravando isso, não sei se vai sair, deve sair em 2023, que a gente está gravando. Feliz ano novo para vocês que estão assistindo aqui no YouTube. Eu sei que você está com um projeto bacana de sair um songbook com todas as linhas de baixo que você fez em vários trabalhos. Inclusive, a gente falou do trabalho com teatro mágico, isso está sendo transcrito também. Fala um pouquinho dessas coisas que eu acho bacana. Vai sair agora o songbook, em 2023 sai. Na verdade, acho que final de dezembro já deve estar no ar. A gente está na parte de revisão final. O Fernando Anitelli, que é o idealizador do teatro mágico, que é o cantor e compositor também, ele escreveu o prefácio do livro, então, muito bacana. Faz 10 anos que a gente gravou, em 2013 agora, completa 10 anos. Aí surgiu a ideia de, cara, até hoje a galera comenta, o show tem mais de, sei lá, 10 milhões de visualizações, o show no YouTube, é muita coisa. É. A galera curte muito aquele show, eu falo, que bacana, fiquei muito feliz. Só até hoje eu recebo mensagem, a galera me marca nas redes sociais. Falei, vou fazer uma parada especial, porque é um material importante ter também, né? A tablatura com a partitura, tudo certinho para o baixista estudar. Aí tem comentários que eu faço também, cada uma das músicas. Pô, essa música pensa assim, pensa dessa forma, usei o timbre assim. Então mostra o setup que eu usei naquela época. Isso é muito legal. É legal ter esse material e tô fazendo agora, vou fazer de todos os meus discos. Então comecei uma parceria com um cara muito bacana, que é o Fifas. Cara da pesada. Transcritor? Ouvidinho de ouro, aquele ouvidinho. Nossa senhora. Que paciência, dá até vertigem. Quando ele manda o arquivo, eu falo... O cara escreve um negócio, mas o que foi isso? Não, porque deu um estalo no... Deu um estalo no navegador, tava em si bemol, eu anotei. Mas é legal, assim, uma coisa muito legal. E vai estar à venda no meu site, que é o... Music School. Exatamente. Queria falar disso agora, porque você tem uma veia, além de músico excepcional, compositor, arranjador, blá, blá, blá. Você tem ainda a coisa do professor, do cara que tem a coisa do compartilhamento de engraçado, isso é uma coisa que eu acho tão importante, as pessoas que têm, o cara que tem essa vontade genuína de realmente ensinar, de falar, bicho, vem cá, é assim, cara, não tem mistério. Sim. Dá trabalho, mas não tem mistério, né? Assim, porque isso é uma coisa que é importante a gente conseguir. Eu não sei se você vem de estar numa casa com músicos e tal, talvez tenha sido mais fácil. Como eu não tive isso, a minha relação foi um pouco mais difícil, porque eu não tinha uma pessoa para me mostrar, falou, olha, é assim que faz.
Não tinha. E as pessoas que sabiam, caramba, se sentiam, naquela época, tinha uma coisa meio assim de... As pessoas eram meio como se fossem concorrentes. Então, se o cara sabia alguma coisa, ele não queria te mostrar. Ele falou, não, é assim, é legal pra cacete descobrir. Mas... Você acorda? O cara, você fala, pô, como é que... Legal, né? Então... Pô, fulano tem tal método. Pô, xeroca pra mim, não, não. É, exatamente. Não, não, é, então, não dá. Eu vim dessa geração que era um pouco mais difícil, né? Aqui no Brasil, porque aqui no Brasil o cara tinha que arranjar uma informação, a preço de, o cara, um esforço, então o cara não queria compartilhar aquilo, né? E eu lembro que eu fui estudar nos Estados Unidos, quando eu cheguei lá eu vi um outro mundo, falei, pô, imagino. Aqui as pessoas mostram mesmo? Mostram. É. Mostram, porque é completamente diferente, porque não tem essa falta de informação como tinha aqui no Brasil. A escassez, né? Então o cara falou, bicho, é isso aí. É isso aí, faz aí. É, exatamente. É assim, faz. Então, músicos, né? Tops, mas com uma generosidade bacana e tal. E aí, quando eu voltei dos Estados Unidos, eu voltei com essa... Eu vou falar uma missão, parece um pouco demais, mas para mim é uma missão, sabe? E era. Porque eu falei, cara, sim, eu tenho que passar isso para frente, eu tenho que, sim, assumir essa postura que eu aprendi, sim, lá, né? E eu sempre vi isso em você também, você é um cara generoso. Pá, eu acompanho você, vejo seus vídeos, porra. Falei, pô, bacana, o cara tá entregando. É isso aí mesmo, tá entregando. Tá entregando mais do que o cara pediu. Você pediu isso aqui? Então, peraí, deixa eu te mostrar mais um negocinho aqui. Ó, vê isso aqui. É que com mais a gente fala, mais claro fica a informação também. Tem uma coisa do... Lógico, tá em contato, lógico. Porque... Quanto mais você ensina, mais você imagina, aprende. Imagina, galera, você tá aí do outro lado da lente, né? Você fala, pô, como é que esse cara fez pra verbalizar pra você isso que ele fez com a mão? Porque é uma outra coisa. Você tá pensando em ritmo, nota, acorde. Aí você fala, bicho, você tem essa zelo por passar informação adiante, porque assim, o único jeito de manter vivo isso é a gente falando, não é tocando. Eu já percebi isso também. Você tem que tocar? Tem que falar. Tem que falar, porque tem que falar também. Quem tá chegando, eles sabem português, eles não sabem nota e ritmo. É. Ele gosta da nota e ritmo, mas ele não é sabe tanta essa informação na vida dele que para ele querer se interessar, ele tem que ver alguém falando e falar, pô, aí... Curtiu o que aquele cara falou? Pô, que legal. Pô, você me convidou para participar do aulão. Não foi o aulão, desculpa, foi do... Monitoria. Monitoria. Bicho, que coisa mais incrível. Aquilo ali valeu a minha semana, valeu meu mês. Olha que bacana. Foi um astral maravilhoso, porque assim, eu via na cara das pessoas assim... Você ainda falou, pô, a galera não quer que você toque tanto, eles querem conversar. E você fala, que legal, a galera tá realmente querendo entender... uma linha de raciocínio que foi o que eu fui buscar. Quando eu falava, eu vi o cara tocar, eu falava, pô, legal que ele tá tocando, mas o que ele tá pensando pra tocar desse jeito? O que ele tá sentindo pra tocar desse jeito? Né? Você conviveu com o Joey Pass, você viu ele ao vivo, eu nunca vi esse cara ao toquei vivo. Toquei com ele, mano. Eu só vi... Que legal, pô, que honra, que bicho. Honra, né, pô? Que privilégio. Eu né? só ouvi é. Disco desse cara tocando e eu falei, bicho, aí a minha consciência falou pra mim, Thiago, calma, você vê um vídeo novo do Joey Pass novo. Não tem. Aquele cara ali, tocando, que você ama, ele já tinha vivido uma vida com a guitarra no colo pra tocar daquele jeito. E aquilo me confortava, essa linha de raciocínio. Então, assim, você quer tocar? Calma, acredita, conversa, vive. Só que o lado educador, eu imagino como é que deve ser uma aula desse cara. Ele vai tocar, mas eu vi aquela videoaula dele. É muito direto. É muito direto, ó. É assim, ó. E assim, você fala. Ah, que é. Mas se você não tá preparado com o mínimo de informação. Você não absorve. Não absorve, não. Mas se você já ouviu alguma coisa, já tocou alguma coisa parecida, você fala: opa, eu conheço isso aí. É. Ele tá fazendo, é quase o que eu tava fazendo, mas tem um detalhezinho ali, tem uma coisa aqui. Exatamente. É isso aí. É para iniciados, né? Exatamente. Mas aí que tem uma coisa interessante, quando eu falei da sua questão, a sua generosidade em transmitir a música, e aí isso é a escola de música, que é Music School, e aí você achou agora um nome que eu acho genial, vou até mostrar a camiseta aqui para rapaziada. Opa! Aqui. Music School. Em vez de ser escola de música, música é... Música é legal. Cool, é bacana, é legal. É. Music School. Cara, eu adorei isso aqui, bicho. Né? E virou o site. É o site, é. Porra, é o site que tem vários samples. .com.br no Instagram, Music School Store. Segue lá, fortaleça. Sigam o meu amigo Thiago Espírito Santo, bicho.
Genial. Aquela barraquinha que você montou em frente ao... Era o começo disso, exatamente. Você tem as coisas para viabilizar o teu lance. É muito legal mesmo. Porra, e tem essa coisa de ensinar, você tem... Eu vi que você está com curso de improvisação também. Sim. E é bem bacana isso. E você, como eu, a gente tem essa coisa de ensinar o cara desde o começo, né? E aí tem aquelas... Tem umas músicas, não sei se... Tem umas músicas que são, tipo assim... É, todo mundo começa a improvisar com Blue Bossa. Eu não sei por quê, mas... Por que que é isso, né, cara? Mas é uma impressionante. Música, mas é uma música ótima pra improvisar. Maravilhosa. O cara começar, né? Quer ver como é que é? Uma... tem uma jogada que o cara, se estiver pensando só em escala, né? Aprender a escala menor. Só na escala menor. Aí foi pro ré bemol maior. Primeiro 2-5-1 da vida, né? Que é. Aqui eu já saí da escala, você sabe o que eu comecei na escala maior? Ó? Todos os sabores, transita em tudo, né? Ela colore, mas tem um centro tonal, ela traz uma segurança pro cara. Ah, eu não sei pra onde ir, calma, fica aqui que vai dar certo, mas você já consegue sair um pouquinho? Então dá pra sair aqui, dá pra sair... Ela exatamente. É um... Né? Ela é bem didática, bem construidinha. E eu lembro quando eu perdi o grilo do Blue Bossa, porque o Blue Bossa, como é a primeira música que a gente aprende, eu também tava aprendendo a improvisar, a primeira música foi o Blue Bossa, lá nos Estados Unidos, né? Eu lembro que eu tava no Free Jazz aqui no Brasil, assistindo o show do Michael Brecker, com o Mike Sterner na guitarra, o pessoal quebrando tudo. Aí, de repente, ele... Pô, pé, dó, dedo. Eu falei... Pô, mas... Não. Oh, como é que é? É mesmo? Aí quebraram tudo. Falei, poxa, desceram a marreta. Eu falei, pô, dá pra fazer coisa com essa música, né, cara? E aí, aquela gravação do Chick Corea com o Bob McFerrin. Já ouviu isso? Puta que pariu, cara... Os caras viraram o próprio Joe Pass. Gravou, Joe DiOrio gravou, quer dizer. Tem várias gravações. Esse disco aqui, o Jazz Tradition, eu gravei também, Blue Bossa. Blue Bossa. Eu gravei o Blue Bossa onde? Eu gravei o Blue Bossa em algum disco? Não lembro. Será que eu gravei? Nem lembro. E tem uma coisa que é engraçada do Blue Bossa. Você gravou o Blue Bossa onde? Eu gravei no Jazz Tradition, eu gravei. Ah, que bacana. E aí eu improvisando. Aí na hora que tem o 2-5. Né? Uhum. Vai pra ré bemol, uhum. Eu faço a melodia do Invitation. Aí os caras olharam bem. Falei, se eles conhecessem o Maurício sem horn. É verdade. Eu acabei. Você fez. É isso aqui. Eu pensei que você tinha feito aquela parte. Ah, dá também. Ele é menor. No B, né? Não, mais assim, um tom assim, né? Exatamente. Ah, como nona, tá? É.
Aí já não dá mais. É. É bom demais. A gente podia fechar o Blue Boss, fechar essa tampa. Pô, amo. Né? Ó, vou começar aqui fazendo um. Quando você quiser, você entra, né? Thank you.
Gravar um disco assim. Opa! Concordo! Assim, ó, não decide nada, não pense em nada. Ô, Thiago, que prazeraço ter todo você meu, aqui, cara. Que honra! Poxa, só tenho a agradecer. Obrigadaço. Por mais dias como esse na vida. Ó, rapaziada, não esquece, Music School. Mesmo. É isso aí. Thiago Espírito Santo, sou fã desse cara. Obrigado, Nelson. Obrigado. Obrigadaço. Ó, que honra. Obrigado. Isso aí. Peraí, calma, não sai ainda não. Você gostou? Então é o seguinte, não esquece de se inscrever no canal, fazer um comentário, dar um like nesse vídeo. E se você gostou, mas gostou mesmo e curte mesmo esse Café Lá em Casa, passa lá no benfeitoria.com/1cafelaemcasa e vem fazer esse café com a gente. Vocês estão assistindo ainda, ó? É água. Água pura. Aí, como diz João Donato, água.